E aí, rapaziada, mais um videozão pra vocês, tá? Dessa vez aqui, né, fazendo vlog, né, mostrando moto, né, dando adeus, tá? Vou mostrar pra vocês aqui o que eu comprei, né, de alguns itens de segurança e tal, né? Tudo acontece e tal, depois que aconteceu o acidente e tal, né? Mas a gente tem que se ligar e usar antes, tá? Capa de chuva da Alba, essa aqui é da minha esposa. Bota, luva, isso aqui eu ganhei da Honda, né? A Honda me deu o restinho. Isso aqui, galerinha, lubrificante para a corrente, reduz o desgaste, os ruídos da corrente, ok? Aqui é a minha capa de chuva. E galerinha, hoje eu vou usar sapato, tá? Meu pé tá bem melhor. Tá, só tem esse aqui. Tá, mas tá seco. Vou usar hoje pra ver se não vai me incomodar. Se não incomodar, eu vou usar todo dia, tá, galerinha? Então é isso, galerinha. O vídeo de hoje é esse, tá? Tem um negocinho aqui que eu comprei também, caso precise no futuro aí, tá? Vem esse aqui, que é o tripé e o ring light, tá? Precisar um dia aí, eu usarei, tá? Um dia que eu tiver um quarto só pra mim, pra eu fazer essas coisas de... tipo um estúdiozinho pra mim, né? Um lugarzinho aqui onde eu posso fazer meus vídeos, tá? Um ambiente apropriado, tá? Então, galerinha, sapato hoje... Sim, faltou aqui manguito, tá? Tava precisando também. A luva, recomendo, luva da X11, muito bom. Tá? Nem sinto a viagem, tá? É, a botinha, né? Essa aqui é da minha esposa, tá? A minha é essa, tá? Aqui, galerinha. Show de bola esse produto aqui, tá? Mundial Prime. Então, galerinha, o vídeo de hoje é esse, tá? Estou aqui no trabalho ainda, terminando aqui meus negócios, tá? Isso aqui é minha bancada, onde eu faço meus corre. Beleza, galerinha? Então, falou, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!